Lili? Só pode ser um pesadelo de mau gosto. Chico, eles me traíram. Andrômeda descobriu que foi traída pelos bailarinos da banda dela. Ainda bem que o Chicão tá pronto pra oferecer um colo. Queria só que alguém acreditasse em mim. Eu acredito em você. Mim? Você acredita em mim? É? Muito. Muito? Muito, muito. Hoje, família é tudo!